Bom, seja muito bem-vindo aqui a mais um vídeo no nosso canal Plantão Informa News, mais uma notícia urgente aqui para vocês no nosso canal. Já vai deixando o like, se inscrevendo e compartilhando. Bom, a notícia de hoje é sobre Mendonça, que vota contra a descriminalização e propõe 10 gramas para diferenciar usuários de traficantes. O ministro do Supremo Tribunal Federal, André Mendonça, votou nessa última quarta-feira contra a descriminalização do porte de maconha, mas propôs que seja adotada a posse de 10 gramas para diferenciar os usuários de traficantes. Quantidade que, segundo ele, equivale a 34 cigarros de maconha durante a sua. Sustentação, ele alegou que a cannabis é pior que o cigarro de tabaco. Até 10 gramas são 34 cigarros, o que já não é pouco, dá para se admitir que ele não é traficante. O sujeito sair com 34 papeletes de cigarro vai fumar bastante durante o dia. Considero razoável que ele não seja imputado como traficante, afirmou o ministro, que também é evangélico. Durante sua fala, Mendonça afirmou que o uso de cannabis científico da maconha é o primeiro passo para o precipício, e alertou para os danos que jovens e crianças estariam sujeitos. Em um momento, afirmou que havia uma imagem falsa de que maconha não faz mal, quando foi interrompido por Barroso que alegou haver um consenso da comunidade médica de que algum mal faz para a saúde de quem a usa. Além de Mendonça, Nunes Marques também votou contrária à descriminalização do porte, mas sugeriu que fossem adotados como critérios objetivos os mesmos parâmetros que Zanin defendeu. O porte seguiria sendo crime e que o usuário é quem tem até 25 gramas ou seis plantas fêmeas. No momento placar. É de 5 a 3 em favor da descriminalização, sendo necessário apenas mais um voto para que seja atingido a maioria. Votaram favoráveis o relator Gilmar Mendes, Edson Fachin, Luiz Roberto Barroso, Alexandre de Moraes e a recém-aposentada Rosa Weber. O contrário, além dos já citados, foi o ministro Cristiano Zanin. Ainda faltam votar os ministros Toffoli, Fux e Carmen Lúcia. Flávio Dino não tem direito, não tem direito a voto. Pois é recém-possado. Dias Toffoli pediu vista para se aprofundar mais no tema da descriminalização do porte. Com o um pedido, os membros da Suprema Corte têm um prazo de 180 dias até que o processo seja devolvido e esteja pronto para julgamento. debate sobre o tema se arrasta há quase uma década, tendo iniciado em agosto de 2015 e já passou por vários pedidos de vistas. Bom, essas são as últimas informações. Deixa o like, se inscreva, compartilha e até o um próximo vídeo.